Alguma coisa? Eu, hein? Ô, mãe! Credo, gente, eu acho que eu tô ficando maluca. Eu juro que eu tô ouvindo. Será que eu tô ficando doida? Ai! E aí, galerinha, beleza? Eu sou o Alec. E eu sou a Lau. Bem-vindos ao canal Alec Go. Hoje vamos jogar Hide and Seek. Esconde-esconde. Quem aí gosta dessa brincadeira? Vocês preferem se esconder ou procurar? Comenta aí. E vamos pro desafio do Lau. Deixa o like enquanto a gente conta até 5 bem rápido. Duvido que vocês conseguem. Duvido. Vamos até fechar os olhos pra contar, hein? Preparados? Já! Deixar o like? Conseguiram? Eu falei, duvido! Agora bora pro jogo! Vamos lá, Alec. A gente vai procurar. O menino já tá rindo que ele vai se esconder. Play! Play! Ele já se escondeu, galera! Tá, esse primeiro eu acho que tá muito fácil. Tá falando onde que ele tá, né? Não tava onde ele tá, mãe. Você tá com aquela placa na porta, não é? Não, é só pra clicar. É só pra falar que quando clica é pra abrir. Ah, tá. Tcharam! Ele vai tá aí, né? Ó, oh, em algum lugar ele tem que tá. Não me diga! Cadê você? Tô indo bem devagar. Será que ele tá aí atrás? Imagina ele pula e dá um susto na gente. Pum! Que nem você fez comigo. Ah, só! Você não tá conseguindo pegar ele? Hi. Aham! Oi! Te encontramos. Olha, Alec, a gente pode escolher um cachorro ou um pauzinho pra ajudar a gente. O que, que a gente cachorro. Quer? Um cachorro? Deve ser legal brincar de esconde-esconde com um cachorro, né? Ah, e agora é dois. A gente vai procurar duas pessoas. Sim. Cadê meu cachorro? O cachorro não ia ajudar a gente? Não sei. Foram. Cadê o cachorro? Cadê o cachorro? Mentiram! Falaram que a gente ia conseguir um cachorro! Não! Ninguém dentro do armário. Se esconder dentro do armário é muito legal. Eu acho que não tem ninguém na cozinha, Alec. Eles foram tudo pra dentro da casa. Corre lá. Vai lá. Cadê vocês? Cadê vocês? Apareçam, apareçam! Não dá! Por que que tem uma poltrona no meio do caminho, hein? Não sei. A gente não pode passar. O cachorro! O cachorro! Ai, ele tá ajudando a gente! Certeza que tem alguém ali! Encontramos vocês! Ah, o cachorro também ajudou! Cachorro dedo duro! Ele ajudou a gente, né? E ainda achou o menino! Agora nós estamos em um restaurante! Eu acho que é a sala, não é? Não. A gente tava na cozinha, agora a gente tá na sala de jantar. Não, é um restaurante. Vamos ver então, vamos ver. Por que que a gente já tá brincando esconde-esconde dentro do restaurante? Sei lá. Vai que a gente saiu pra comer com os amigos e daí quis brincar? Não. Será? Prontos ou não, lá vou eu. Lá vou eu. Eu. Tchururu. Ei, vai pra lá. Ai, o cachorro ainda tá ajudando a gente. Assim fica fácil. O cachorro sempre vai falar onde eles estão. Eu achei você! Eu achei você! Foi mais perto. Mas ela não tá andando. Ah, foi. Oi! Ela ficou triste. Tadinha. E agora, cachorro? Vai lá, me fala onde tá o outro. Assim, ele tá falando mesmo, galera. Eu achei. Eu gostei muito desse cachorro. Eu queria um cachorro pra me contar onde as pessoas estão escondidas. Eu não. Agora a gente pode ter um compasso. Dessa vez a gente vai procurar sozinho. Será que a gente tem capacidade pra encontrar sozinho? Ixi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É assim que você escolhe.
contam também, galera? Eu conto assim, ó. Nossa. Bem rápido, não dá nem tempo deles irem. Eu conto assim, ó. Oi, galerinha. Olha, a poltrona saiu daqui. Alguém tá aqui. Eu sei disso. Para aquela. Tem duas portas, vamos nessa? Ou nessa? Nessa. Na outra? O que, que será que é ali? Um banheiro? A gente já foi no banheiro, né? Não. A gente procurou, o cachorro falou que eles estavam no banheiro. É. Nessa não tá abrindo. De uma na outra. Eu acho, pelo menos. Vamos ver se a outra abre, galera. Porque aquela ali não quer abrir, não. Ah, não abre. Ih, gente, por que que tá liberado o corredor se a gente não pode entrar lá? Vai lá, vai lá. Ah, só pode entrar nos que tá com a mãozinha, né? É sim. Quem que tá aqui? No quarto da mamãe? Abre ali, abre ali! Ah, eu não preciso... Ai, gente, que esconderijo ruim! Meu, tinha um guarda-roupa, por que você não se escondeu ali? Eu achei você! Fica triste não, você foi muito... Vai no guarda-roupa agora. Será que tem alguém aí? Não sei. Guarda-roupa? Vai debaixo da cama! Guarda-roupa são bons esconderijos! Oh. Meu Deus. Foi bom, mas não... Ah, gente! Não deu, galera. Todo mundo se escondeu no mesmo quarto. Me poupe. Tudo burrice. Tem mais um quarto da casa. Tchau. E agora? Vamos tentar? Vamos ver o que, que esse pauzinho faz? Não, eu quero tentar aquele. O compasso? Sim. Ah, galera, vai ser muito fácil. Daí vai falar certinho onde eles estão. Eu já sei o que faz o pau. Ele, o pau é assim, ó, ele pode apontar pra lá e pra lá. É a mesma coisa que um compasso, então, mas é um pauzinho? É, ele pode ficar assim, ó. Será? Cadê nosso compasso? Cadê nosso compasso? Vai lá, galerinha, se esconde. Não. Se esconde muito bem. Ah, não, hein? Ah, não. Tivemos um cachorro fofoqueiro, agora uma bússola fofoqueira. Será que tá atrás dessa porta? Pode estar atrás das duas portas, galerinha. Será? O que, que será que é aí? O que, que será que é aí? Mais um quarto. É um quarto mesmo! Ai, mas tá apontando... Ah, atrás da porta. Oh. Ah. Gente, tem dois guarda-roupa enormes ali, me poupe. Olha lá. Ah, alguém vai estar aí dentro. Não, tá apontando pra lá, então... Oxi. Lá na outra porta, Alec, lá na outra. Vai pra trás. Poxa, essa bússola tá meio... Desbuçoada. Agora tá no guarda-roupa, só pode. Ah, vê, gente! Essas pessoas não sabem se esconder! Oi! Você é muito ruim! Cadê? Tem mais um aí? Atrás da cama? Putz! Ah, não, hein? Nem pra você se esconder embaixo da cama. Que burro, dá zero pra ele. Nossa, olha que cabelo legal desse menino. Aqui, moicano. Não, gostei. Por quê? Eu adorei, galerinha. Vocês gostaram? Ah, o nosso compasso tá de volta. Não, ele tá apontando. É, tá pra lá. Na porta. Entra nessa porta. Tchururu. Escada! Escada! A gente pode subir na escada? Nossa! Ah, não! Dá lá embaixo. Ah, pra que que tem uma escada legal dessa se ninguém sobe? Eu não acredito! Não tava nessa porta! E cadê? Ah, tá naquela porta sim. Eu acho que essa bússola tá mais atrapalhando a gente, né, Alec? É. Não, ó. Oxe, ó. Tá pra... Vai, vamos tentar aí. Vamos tentar sozinho porque a bússola não tá ajudando em nada. Atrás dessa porta. Quem está aí? Ah, não, hein? É o carequinha. Gosto de se esconder. Ah, tem mais alguém. Ave! Abaixa a cabeça! Tem mais um, né? O outro. O do cabelo legal. Sim, ele tá bem se escondido. Ele é inteligente, certeza. Quem tem um cabelo legal desses é muito inteligente. Nem a bússola que tá mentindo. Nem dá pra saber onde ele tá com essa bússola. Tô falando, a gente procura melhor sozinho. Não acredito que ele tá no banheiro. Vamos ver que ele tá dentro da piscina. Às vezes deu dor de barriga, né? Ah, no box! Ah, não! Galera, ele podia... Olha, o melhor é que quando nós tá aqui, olhar pra cá, vai achar que é um papel higiênico. Parece mesmo. Você é muito bom, tá?
Ele podia ter ido dentro do box, né? Atrás da cortininha, né? Mas tá bom, né? Ele quis ficar ali. Achado! Vamos lá! Eu quero ficar de rei! Procurar! Vamos procurar todo mundo! Eu sou muito boa! Oxi! A gente já tinha ido nessa porta? Não! Não mesmo? Nossa! Ih, a escada tá trancada agora, então ninguém subiu lá. E nessa porta aparentemente não pode entrar. E nessa porta também não. Então volta pra lá, mãe. Tava na outra porta, entrei no lugar errado. Será que alguém se escondeu dentro da geladeira? Não dá pra mim. Mas eu tava com fome, queria pegar um lanchinho. Tô com fome. Bora lá encontrar essas pessoas escondidas. Lavanderia! Na banheira. Ah, não. Agora eu tenho certeza que se esconderam atrás da cortininha aqui, ó. Mas nem fecharam a cortina, é isso mesmo. Ah! Acertou. Ah, miserável. Falta dois. Ah, lá! Eu já tava tentando sair do banheiro e encontrei você. Encontrou quem? O menininho tava escondido ali. Falta um agora. Quem que é? Eu não lembro, gente, da cara das pessoas. É o Carioquinha. Tchililu. E onde que ele tá? Galera, tinha mais algum lugar lá? Não acredito nisso. Muito bem, mas tava aí o tempo todo e daí a gente não achou. Que nem quando a gente brinca de esconde-esconde. Galera, já aconteceu com vocês? Vocês estão lá contando pra procurar e a pessoa fica escondida atrás, assim. Aí depois que você termina de contar, a pessoa já bate lá na parede. Tô boiando. Então, no restaurante, eu vi eles indo pra lá. Esse pessoal não sabe se esconder. De novo, cara! Acha um lugar mais interessante pra se esconder. Olha lá, tem um armário aberto lá atrás. E a menina vai estar ali? Não tá. Ela, pelo menos, foi inteligente. Não ficou no mesmo lugar. Ah, vou subir essa escada aqui. Que legal! Agora a gente pode subir. Cadê? Tararã, duas portas ali. Oh. Olha onde eles estão! Como se eles fossem falar, né? Ok! Olha aqui. Gente, entra logo nessa porta. Vamos. Cadê? Por favor, não esteja num lugar óbvio. Quer ver? Ele vai estar atrás da cama. Atrás da cama, certeza, ali escondido. Não tá. Dentro do guarda-roupa. Não tem guarda-roupa. Nos armários? Eu acho que não tem ninguém aí não, Alec. Não dá pra abrir os armários. Ninguém tá aí então. Atrás da porta. Já dá pra ouvir. Já? Ih, então é no outro quarto. Ninguém tá aí, galera. Falta só uma pessoa? Sim. Certeza, então tá nesse quarto, galera. Vamos encontrar. Cadê? Apareça. Ah, que é isso? Galera, ele tá com a cara enfiada literalmente na porta do guarda-roupa. Aí já dá pra ver, né? Ai, mentira! Você é muito fantasma, né? Mas é burra. Tem mais um? Tem. Achei que a gente tinha encontrado todos. Não, tinha quatro então. A gente encontrou três. Agora eu tô perdida. A gente encontrou dois ou encontrou três? Não, a gente encontrou três. Eu não vi que eram quatro pessoas, galerinha. E cadê essa última? Será que dá pra sair daí? Tem uma porta, né? Será que eles foram pro quintal? Não dá. Olha! Aqui! Armário! Armário! Não tá. O quê? Não acredito. Ah, não tá. Estamos sem opção agora. Sabia, tá lá então. Esse sabe se esconder. Tá lá em cima então, Alec. Mas... Sobe as escadas. A gente explorou tudo. Mas em algum... Será que naquele quarto... No outro guarda-roupa do quarto. Tinha dois, lembra? Certeza. Ah, gente, fomos muito burrinho. É que eu achei que tinha acabado. Achamos! Ele parece um bandido escondido, não parece? É. Você tava fazendo aí, meu? E você acertou, era ele. É verdade, eu acertei. E aí, galerinha, vocês gostaram desse jogo? Eu adoro brincar de esconde-esconde. E você, Alec? Galera, cadê o... Então agora eu vou lá me esconder e você vai me procurar, tá bom? Galera, deixa o like aí. Se inscreve no canal, ativa o sininho. Eu vou lá me esconder. Ah, não! Tchau, bora, tchau! Ei,
quero vídeo não. Você já assistiu esse vídeo aqui do lado? Não? Então corre lá ver. E deixa seu comentário. Eu respondo todos. Tchau.